Bora, galerinha! Vamos brincar de longe e perto com elementos da festa junina. Vamos lá! Temos aí na cena um balão. Esse balão está perto. Agora, pessoal, temos um outro balão. E este balão está longe. Agora vejamos. Está na cena uma fogueira. E a fogueira está perto. Muito bem. E agora? A fogueira está longe. Longe. Agora vamos para mais uma figura. É o milho. O milho está perto. E agora, pessoal? O milho está longe. Muito bem. Muito bom, galerinha. Agora que vocês estão sabendo tudo sobre perto e longe, vamos para a próxima atividade. Atividade prévia, ficha 7. Vamos construir uma fogueira? E para isso você vai precisar de alguns materiais. Vamos lá? Nós vamos precisar de palitos de picolé pintados e já inteiros. Vamos precisar também de cola e papel picado. Caso você utilize o modelo que nós estamos enviando, vocês precisarão cortar o palito de picolé ao meio. Coloque pingos de cola e vá colocando os papéis coloridos desta forma: amarelo, coral, vermelho e assim por diante, formando uma chama bem alta e bem bonita, para que a fogueira de São João fique muito graciosa. Combinado? Você também pode fazer numa folha de papel em branco, caso queira, como está aí nesse exemplo. Pessoal, o importante é se divertir e trabalhar a nossa motricidade fina. Até a próxima. Tchau!